Alexandre aí. Calma, desesperou, calma aí. Ele viu a câmera, ele fica assim. Soltando aí, ó. Desmontando aí a BMW aí, ó. Pra tirar a bomba d'água. Fica aqui, ó. Tem a bomba d'água aqui atrás aqui. Agora vai tirar as correias. Soltar aqui. Soltar os parafusos da bomba d'água. E tirar a bomba d'água fora aí. Tá vazando água aí. É isso aí. Não dá nem trabalho não, é. Facinho, né? Assim, pô, tirar, não dá trabalho não. É isso aí. Step your ass up. What you wanna do? And get your ass knocked down. What you wanna do? Get ready. Tirou a bomba ali, ó. Ah, vai aqui, ó. Yeah, we ain't playing with you. Step your ass up. Que destruiu a bomba. Vem. Mostra a folga, Alexandre. Ó. Faz a folga, Alexandre. Toda estourada aí, ó. Carcaça aí, ó. Então é isso aí, galera. Agora vamos passar pro cliente aí, né? E ver se ele autoriza aí. Aí tem que desmontar só um pouquinho de peça, né? Vou mostrar pra vocês aí. Tem que ser desmontado aí, né? Pra chegar até a bomba d'água aí, ó. Mostrando pra vocês aqui, tá? Então é isso daí. Nossa 320 aí tá desmontada.